Pegue a sua cerveja, que não é Skol, pegue um barril e vá até o topo de uma ladeira. Agora, entre no barril. Dê um pequeno impulso e deixe o barril descer a ladeira. Vai rodando e bebendo. Vamos lá, rapaz, seja forte. Você vai conseguir. Cuidado, cuidado. Aproveita que está rodando. Vai, vai. Não deva ser.